Fala galera, Daniel aqui do canal Top Car, fazendo esse vídeo bem rápido para vocês, tá mostrando o C3 2019 que provavelmente vai para o Brasil, né? Como o Cactus ele tem aqui essa proteção de batida de porta, né? Que provavelmente eles também devem tirar ou amenizar. A frente do carro, tô até gravando aqui com o telefone. Bem interessante o design. Essa versão eu vou tentar especificar aí pra vocês porque eu não tenho informação nenhuma. A traseira dele também é bem interessante o design do carro, né? Provavelmente esse mesmo carro também deve estar no Salão do Automóvel aí de São Paulo, né? Provavelmente também a gente vai comparecer no salão. É isso aí, só uma prévia do modelo 2019 do C3. Um carro que me chamou bastante atenção aqui na Europa e espero muito que ele vá para o Brasil, né? Então é isso aí, inscreva-se no canal, deixe seu like para sempre ficar informado aí das novidades. Lançado mundialmente no Salão de Paris, a terceira geração de Citroën C3 tem se revelado um verdadeiro sucesso de vendas no mercado europeu. A melhoria para o modelo começa pelo seu visual, que apresenta linhas mais arredondadas e de cara já assinando a nova característica da marca. O design também conta com novos faróis em LEDs e uma frontal remodelada para tornar o visual do hatch ainda mais futurístico. O novo hatch traz o motor 1.2 Puritec de 3 cilindros, associado ao sistema Start-Stop e ao câmbio manual de 5 marchas, gerando então 82 cavalos na gasolina e 110 cavalos no álcool. Segundo a marca, o hatch também contará com a opção da transmissão automática de 6 velocidades. O melhor, porém, é o consumo. Os 11 km por litro na cidade e 17 na estrada surpreendeu. A nova geração do Citroën C3 poderá contar com 36 combinações de cores, sendo 9 tonalidades para a carroceria e 3 para o teto, além das rodas do acabamento do interior que acompanha a escolha externa. O interior segue a filosofia do C4 Cactus, com o conceito de simplicidade sofisticada. A cabine usa traços retos e visual limpo, isso graças à central multimídia com tela sensível ao toque de 7 polegadas, que abriga grande parte dos comandos de equipamentos como ar-condicionado. O sistema é compatível com as plataformas Android Auto e Apple CarPlay. Ainda não houve divulgação das datas por parte da montadora sobre a sua chegada no Brasil.